Continuando o vídeo. Ai, ai, bonita. Gente, é bonita a paisagem, a natureza. Vai fazendo nosso amigo. Que boa. Vou mostrar aqui isso aqui. Tô gravando, não sei como é que vai ficar não, mas eu não sei gravar. Eu dou Laurinha. Você vai corrigir se for bom, Laura. Eu vou, tô gravando.